Pegou aí também, não? Pegadeira, hein? Pegadeira. Milhões, milhões de anchova, hein? Só cara preta, hein? Vamos ver se essa não escapa, hein? Quantas iscas já perdeu, Felipão? Já perdi 5. 5, só ele, hein? Você é louco. Alemão perdeu umas 5, 6, né, Alemão? 3. Foi de louco, hein? Vai acabar a linha, hein, não? A anchova tá acabando com a linha da carretilha, quebrando tudo hoje, hein? Vamos ver se essa aí vem. Chuva boa. Manhosa, hein? Manhosa. Imagina se tivesse Voraz atacando. Lá 40 milhas para vir matar no jogo. Tomou 1 hora e 44 para tirar um peixe. Isso aí tem 7 quilos, hein? Só um olho dela. Aí, ó, pegando linha, ó. Pode ser bonito também. O olho de boi. Caraca, hein, Felipão? Ah, isso aí é tartaruga. Vai na mãe, vai na mãe. Vai na mãe que isso aí é, eu acho que é o de boi. Ou pitanguá. Tem um tartaruga de anchova ali. Se for anchova é 7 quilos, hein? Exato, exato. Vamos ver. 2 minutos e 39, hein? Ó, dá uma segurada aí que acho que vou precisar manobrar a lancha. Não, pode ficar aí onde você tá aí que... É, eu vou virar. Segura aí com vocês aí, tira da água. Caraca, velho. Tá uma pontada dura aí, olha. Olha de boi. Não é chove essa porra, não. Não é. Tá pesado demais, cara. Não é tartaruga também. Tá dando cabeçada, mano. É o de boi, é o de boi. Vai na manha pra não perder, que é o de boi grande. Deixa correr, deixa correr, deixa correr. Já tá fora da terra. Será que eu vou ajudar a fazer? Posso ficar onde você tá aí? Ó, ó. Olho de boi. É olho de boi troféu, hein? Só no esquiva ali. Aê, Felipão! Eu vou pegar até o bicheiro grande. Presente aí, ó. Presente. Presente de aniversário, é. Felipão, se você quiser ir lá pro bico da lancha, eu tô tirando pra fora aqui, ó. Isso. Daqui a pouco, o pessoal gosta de ver o vídeo até o fim, né? 4 minutos pra tirar um peixe. Esse é troféu. Pegar o gancho grosso aqui. Não, agora tá pegando. Vamos ver, a briga continua, hein? 4 minutos e meio. Tá tomando linha ainda ou deu uma parada? Uma parada. É olho de boi, é olho de boi. Ou é uma anchova do... Vai ter que ser anchova mesmo. Deixa tomar, deixa tomar. É, mano. Aí, mano. Olha como virar.
Vamos arrumar uma encrenca hoje. E a Bela e suas surpresas. Vai ficar uma chuva grande. Quantas libras varinha? 14? 25? Pode ser que eu vou virando, né? Tem desse lado. 6 minutos e nada de ver o peixe. Aparecer! 6 minutos. É difícil pensar o bicho. Olho de boi, né? É. Deixa correr. Se conseguir brigar lá na rua, vai ficar melhor do que você pode ir pra qualquer lado. Isso. Perimeta! 7 minutos de briga, cê é louco. A mão já tá saindo até fumaça já da carretinha. É jogo de tela, né? É jogo vovózona. No final, hein, pessoal, quer ver sair o peixe? Jogou mesmo, hein? Isso aí é daquelas de 7 quilos. Murilão, continua filmando aqui, cuidado. Aqui é barra pra baixo. De lado assim. É o corredor Alcarrio. Conhece o corredor Alcarrio? É o circo da bicha! Esse é meu garoto! Isso aí, tá na mão.